Mara Tambor, queira desejar boa sorte a todas as escolas X9 e Paulistano. Assim deseja a família Mara Tambor. Somos do Maracanduco e desejamos boa sorte à X9 Paulistana e esse carnaval seja de vitória para ela. E estamos juntos, fechados, sou contra a Mestre do Maracanduco. Sou Robson e me desejar muito boa sorte para os Paulistanos X9 e que esse ano vai ser um ano de vitória. Alô galera da X9 Paulistana, a gente aqui do Maracanduco está desejando boa sorte para vocês aí nesse carnaval 2020. Com vocês, a galera do Maracanã aqui, ó.